Oh, seja bem-vindo para mais um Café com Jesus, com muita alegria, no canal da Web TV Paróquia Santa Teresinha. Deixe o seu like, se inscreva se ainda você não se inscreveu e compartilhe esse conteúdo com mais pessoas. Vamos ao Café com Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Evangelho é de Lucas, capítulo 12, do versículo 8 ao 12. Jesus disse: todo aquele que der testemunho de mim diante dos homens, o Filho do Homem também dará testemunho dele diante dos anjos de Deus. Não fiqueis preocupados, pois o Espírito Santo vos ensinará o que deveis dizer. Opa! Aqui é muito importante, então, que Jesus chama, aqui ele está nos incentivando ao testemunho, para que nós não precisamos ter medo nem ficar preocupados. Como que nós vamos dar testemunho da nossa fé? Aliás, é uma grande pergunta, uma questão, né? Como que você tem dado testemunho da sua fé em Jesus Cristo, da sua fé na Igreja Católica? Você tem dado testemunho? Como tem feito? Você tem medo? Tem ficado assim, com medo de falar que você é católico, com medo de falar que você crê em Jesus Cristo, que você é seguidor de Jesus Cristo? Olha, é uma questão muito importante para nós. Então, Jesus está aqui incentivando você e todos nós a dar testemunho da sua pessoa, da palavra dele, do projeto de vida dele, inclusive também da Igreja Católica. O testemunho cristão é obra do Espírito Santo. Quando você dá testemunho de Jesus, da sua palavra, você está sendo conduzido pelo Espírito Santo. Por isso que ele fala: o Espírito Santo vos ensinará o que deveis dizer. Olha só. O Espírito Santo é conduz, que é o Espírito da verdade, é o Espírito do amor, é o Espírito da alegria, da bondade. Esse é o Espírito. Então, cheio de fé e esperança, você, cada um de nós, podemos e devemos contar com o divino auxílio durante o percurso do nosso dia a dia, da caminhada nossa do dia a dia. Não podemos aqui ter medo. Não tenha medo de dar testemunho da sua fé, seja como mãe, como esposa, como esposo, como pai, como cristão, como católico. Não tenha medo, porque Jesus mesmo está falando. Ele está dizendo aqui claramente que o nosso testemunho diante do ser humano é condição para que ele também dê testemunho de nós diante de Deus, diante dos anjos de Deus. Então, que nós possamos, com coragem, não ter medo e nem renegar, né? Porque se nós renegamos, não reconhecemos a presença de Jesus, a ação do Espírito Santo, negamos que o Espírito Santo está em nós, então aí nós realmente estamos nos condenando a nós mesmos. Eu quero desejar a você perseverança na fé, que você não desanime e não desista e não tenha medo de dar testemunho da sua fé. Que você seja firme, perseverante na fé, na esperança e na comunhão com Deus e com a nossa Igreja Católica. Por isso eu peço a bênção de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que desça sobre você e toda a sua família.
força, coragem, ânimo, alegria, corações ardentes e pés a caminho.